cidade de Videira, grande cidade do estado de Santa Catarina. Ferrovia de Videira, praticamente desativado. Segundo informações. Parte até razoavelmente grande. Sujeira. Cheiro de urina. Não sei como é que não roubaram o sino ainda. Casas ali em cima também são ou eram, né? A rede ali, o símbolo e ali também. Todos os patrimônios abandonados. Nós querendo ferrovia, não temos. O cara tem, deixa ele subir. Casinhas todas eram o som da rede. Lado da ponta, que é resquício de um triângulo abandonado, é do jeito, né? Meio do mar. Pra cá é pra algum lugar. Tô mais lugar nenhum. É o estado de abandono da nossa ferrovia. Lugar bonito. Falta só um trem para passar aqui. Da rede. E ali embaixo, essa ali. Dormentes apodrecendo.
jogados por aí. Lá no mato mais alguns. Estação vista do outro lado, lá fora da. Os trilhos mais perto agora, mais jogado. Lá de cá, mais alguns. Agora mais de perto aqui na provável oficina. Dentro da oficina que dá pra ver. No escuro. Mais trilhos. Olha aqui que tem por aqui, ó. Dê uma olhada. Junta e trilho, parafusos. Tudo que a gente precisa tá aí, ó. Além do cheiro de cocô também. Cheio. Um rio fétido. Parece mais esgoto do que rio. Uma casinha da rede e ali não sei o que podia ser. Aqui encerramos Videira.